Bom dia, alvorecer! Hoje é domingo, dia 15 de setembro. Esse é o momento de se olhar como a grande e maravilhosa pessoa que você é. Já está mais do que na hora da sua estrela brilhar. Está mais do que na hora de você ficar parando de mencionar os seus defeitos, os motivos nos quais você está cansado da vida e começar a olhar a si mesmo com mais gratidão. Mencionar todos os dias a si mesmo todas as suas qualidades. Parar com essa mania de se esconder, de não querer parecer inteligente, de ficar se auto-sabotando. Você é um universo rico e maravilhoso. Você é o Criador experienciando a matéria. Você é inteligente e sábio. É comunicação. E é principalmente amor. Se alguém te disser ao contrário, não acredite. Não tome como verdade. Quando te elogiarem, receba o elogio. Não dê mais desculpas. E pare de se desculpar tanto. Fique sempre bonita e arrumada para si mesma. Vista as suas roupas favoritas. Dê um up na sua autoestima. Invista no seu autocuidado. Faça o que te faz bem. Se olhe no espelho e se elogie. Tire fotos. Faça um ensaio fotográfico. Qualquer coisa que te lembre que de fato você é lindo e linda. Você é maravilhoso e maravilhosa. Sinta isso dentro de você e deixe que transpareça. A afirmação do dia é: eu sou uma pessoa formidável, perfeita, capaz, inteligente, maravilhosa. Repita isso pelo menos umas 10 vezes no dia de hoje, tá bom? E a meditação do portal Alvorecer indicada para hoje é estado de presença e reconhecimento. E o cristal de conexão do dia é a pirita, para que você se lembre de brilhar bastante. E eu sou a Gabi Rubi, sua guia nessa jornada rumo ao seu alvorecer. Um beijo e até amanhã.